Olá pessoal, muito boa noite. Estamos aqui ao vivo, diretamente dos estúdios da Levante, aqui no canal da Levante Corp. Hoje com um convidado aqui especial, o Luan do iHub Investimentos. Isso. Ele veio aqui, a gente vai conversar um pouquinho sobre essa interface entre o mercado cripto e o mercado tradicional. Então Luan, você que é aí do... Quiser se quiser apresentar para Boa noite, pessoal. Tudo bem? Então, meu nome é Luan. Sou assessor há três anos na iHub Investimentos. Atuo como assessor já há dois anos e de lá para cá venho trabalhando também essa parte aí do, do marketing, colocando minha cara um pouco mais na internet. E vim também conversar com a Danda aqui a respeito de, da, do mercado de Bitcoin, né, de cripto principalmente. É, entender a sua visão aí, como uhum. que como que é o, o trabalho de que você vem fazendo hoje na internet, né? inclusive falar que sou seu fã, <risos> <Que> <risos> já é te isso? sigo há um tempão no Instagram. É, cara, incrível seu trabalho de você faz as análises. É, eu curto muito quando você fala de urânio também. Acho é, que também uma, queria uma conversar tese, um pouquinho sim. sobre isso. Ah, dá para gente falar é. também, né? E trazer essa parte mais sim. alternativa. Sim. E é isso. Eu sou eu sou assessor. É, de primeira viagem, não era do mercado. Eu dançava antes, eu era professor de dança. Inclusive ainda danço, mas é, hoje a minha minha carreira está no mercado financeiro mesmo. Hum. A dança ficou só como um hobby. É, mas caí de paraquedas, me apaixonei pelo mercado financeiro e tô aí. Muito bem. É, aí... a gente está tá, falando aqui, né, sobre essa parte de investimentos alternativos. E eu, o Bitcoin para mim, na minha visão a gente agora vai começar a falar de cripto, ele é muito mais do que um simples investimento, tem uma tese por trás. Então, é, a gente fala, ah, eu vou investir em Bitcoin, mas a minha visão é muito mais do que simplesmente investir para ganhar dinheiro, tem toda uma tese por trás. Porque, e eu penso que num cenário como hoje, que a gente tem de inflação, até mais importante do que ganhar dinheiro é você não perder. Porque Exatamente. hoje a situação está caótica, né? No mundo todo, as economias aí sofrendo inflação, Estados Unidos com a maior inflação nos últimos 40 anos, entre outros problemas, muito por conta da pandemia. Então, é, para mim o Bitcoin ele é muito além de, do que um simples investimento, é até uma questão de proteção de, de capital. E aí no seu, no seu dia a dia, assim, como que é? As pessoas perguntam, as pessoas. Como, como que você sente em, em termos de escritório de investimentos, a princípio é, investimentos tradicionais, ações, renda fixa, esse tipo de coisa? Como que você sente? O pessoal pergunta muito, como que é? Pergunta e atualmente vem perguntando com mais frequência, né? É, uhum. Hoje o Bitcoin está mais em, no, no, na mídia, isso uhum. causa uma, uma curiosidade natural das pessoas. E, só que, infelizmente, ainda vai contra essa ideia de proteção. Né? As pessoas ainda acham que ah, eu vou comprar Bitcoin e amanhã eu vou ficar rico. É. Eles têm aquela premissa de que quem comprou Bitcoin há 16 anos, hoje está bilionário e, e querem, acham que vai acontecer a mesma coisa. Enfim, e eu compartilho da mesma ideia. Eu acho que o Bitcoin é para você é, ter ali na carteira. A gente que, independentemente se está caindo, está subindo. É, todo mundo se desespera né, no momento de, de queda, principalmente é. quando a gente trabalha com pessoas é, que estão começando a, é, a seus pessoa investimentos, uhum. exatamente. E aí né, naquele momento que cai, todo mundo se assusta. Mas é engraçado que ninguém quer comprar. Né, no momento onde tá tendo aquele saldão aquela coisa que você fica nossa aqui, uhum. vontade de, né? E as pessoas ainda têm esse receio, ainda tem esse, esse, essa premissa de que o bitcoin é algo para ganhar dinheiro no curto prazo. Uhum. E aí isso atrapalha um pouco. Mas eu acredito que com conhecimento, com, é, com bastante estudos, as pessoas comecem a é, desvendar um pouco mais disso, né? Porque todo mundo acha que. todo mundo sabe que Bitcoin tem uma volatilidade maior do que os investimentos tradicionais, mas ninguém sabe, ninguém entende o motivo daquilo estar tá acontecendo. Uhum. Então acho que um pouco mais de estudo de conhecimento acho que tem é, a melhorar. Para a galera começar a parar de achar que é só para ganhar dinheiro. Então, eu compartilho é. dessa ideia, eu gosto bastante. Sim, é, essa questão da, da volatilidade, por que, que o Bitcoin ele é volátil? Porque simplesmente não existe uma entidade central que controla a emissão da moeda e esse tipo de coisa, como acontece nos bancos centrais pelo mundo, Brasil, Estados Unidos, enfim. Então, por não ter um agente centralizador. O, o preço dele acaba respeitando o mercado, lei da oferta e da demanda. E por isso, seguindo as leis do mercado, ele acaba sendo muito impactado. Diferente de uma moeda fiduciária, onde a gente tem aquela estabilidade, porque o Banco Central a estabilidade entre aspas, também o dólar varia, esse tipo de coisa mas tem ali um Banco Central, alguém. Segurando aquela, aquela instabilidade natural do mercado. Sim. E aqui a gente até poderia entrar em outro papo sobre a questão de como, como a estabilidade é uma ilusão, Exatamente. como na verdade <laughs> é, o próprio Taleb fala muito isso na questão da incerteza dos mercados e que não Sim. existe estabilidade. Então, essa promessa de um banco central de que vai fazer tudo certinho e vai conseguir. Planejar a economia e aquele mundo de maravilhas, isso é uma mentira, isso é uma impossibilidade, uma ilusão. É, exato. Então, é por isso que eu falo que não dá para a gente olhar o Bitcoin, a tese do Bitcoin, só do ponto de vista de dinheiro, porque isso é desperdiçar uma tese econômica de escola austríaca de economia, de liberdade econômica, toda que embasa o pensamento do, do Bitcoin. Eu, eu sou totalmente contra esse pensamento de que. Ah, eu vou ganhar dinheiro no curto prazo, para mim, assim, é algo que é um desperdício. Exatamente. A gente tem que olhar olhar aí a, a tese. E pensando assim, em questão de, de investimentos tradicionais, hoje um movimento bem interessante que nós temos é em relação aos ETFs, em relação à institucionalização do Sim. Bitcoin. Eu tenho muitas ressalvas e para você fazer por essa forma, de forma indireta, principalmente porque o saldo continua em moeda fraca, continua em reais, real é moeda fraca, de forma indiscutivelmente, real uhum. é, é moeda fraca, principalmente em comparação ao dólar, euro, franco-suíço, sim, o Brasil praticamente não representa nada uhum. aí em termos econômicos para o mundo, né? Quando comparado a essas economias. Mas apesar disso, eu acho que esse movimento de institucionalização ele é muito. Muito importante, porque mostra um amadurecimento. E que nem você falou, às vezes a pessoa não, nunca tinha ouvido falar de cripto, de bitcoin, mas aí viu que o banco tal se pronunciou, uma, um fundo de investimento vai, vai oferecer cota daquele investimento, enfim. Ela gera uma segurança para ela. E aí você recebe muita demanda nesse recebe. sentido de... Percebo bastante, é tanto para os ETFs, como também para os fundos, né, que hoje também tem disponível lá na plataforma. É, eles se sentem um pouco mais respaldados por conta uhum. dessa, desse institucional por trás. É, e eu acredito que é, seria um pontapé inicial, assim, para o cara que está começando. Eu não acho que é a melhor uhum. estratégia. É, acho que você também pode falar um pouco mais sobre isso, mas eu acho que é como a gente aprendeu lá atrás, pelo menos eu recentemente, né? Há pouco tempo é, você aprende a colocar no Tesouro Direto, por exemplo, para depois você conhecer outros produtos. Eu acho que o Bitcoin ele tem a cripto, ela pode seguir na mesma analogia. do cara começar por um fundo, por um ETF, mas depois ele saber que tem um mercado ali que ele pode ir, é, di direto, né? Direto na fonte praticamente do uhum. da cripto. Acho que é mais ou menos assim, não é? É é um, é um caminho inicial. Eu também vejo dessa forma. Porque as pessoas que às vezes nunca ouviram falar de Bitcoin, não compraram Bitcoin, às vezes elas não querem ter esse essa preocupação Exato. de comprar de, das chaves, de armazenamento, esse tipo de coisa. Então, eu, eu enxergo assim, essa questão de armazenamento, do, fazendo um paralelo aqui com o ouro, porque... Na minha visão, a melhor forma, a forma mais raiz de você investir em ouro é comprar ouro físico. Sim. Só que aí tem a questão da custódia, nem né? todo mundo vai ficar, vai ter. Guardando. É, vai, vai ter segurança <laughs> de deixar o negócio em casa, e se alguém entra, rouba, enfim. E o Bitcoin é, é quase que a mesma analogia: você compra, só que você, se você quiser tê-lo você também vai ter que se preocupar com essa custódia. E aí, essa custódia ela é feita através de dispositivos mesmo, não sei se você já viu as carteiras frias. Já vi, já vi. Eu não entendo muito, mas eu já vi. É, carteira fria, na verdade, é como se fosse um cofre, você, você compra esse dispositivo, configura, aparece lá a sequência de palavras, que é a sua chave. A é chave aquela que isso. se você perder, já era. É, não pode perder. <laughs> não, não pode perder de então, jeito nenhum. já ouvi nenhum. falar bastante dela. <laughs> É, são 24 palavras, e o ideal é anotar assim, em três lugares diferentes, e deixar em vários lugares assim, e não compartilhar isso virtualmente na, na nuvem, esse tipo de coisa, porque aí dá, dá problema, porque essa chave ela é única e é, e é exclusiva aí da pessoa. E falando que é armazenamento, eu só armazeno Bitcoin, porque para mim o resto é transitório, o resto é para simplesmente Especulação, muito, embora eu tenha mudado meu ponto de vista em relação a Ethereum. Eu já fui muito só Bitcoin, 100% Bitcoin hoje. Eu considero Bitcoin e Ethereum. Uhum. O resto para mim é especulação. E você e... acompanha alguma plataforma específica ou não? Não, porque são, como são só essas duas que eu realmente enxergo o valor para o uhum. médio e longo prazo. Eu não, acabo não acompanhando. Entendi. Porque não tem como você acompanhar. Assim, de verdade, eu vejo gente fica falando de lançamentos e isso, aquilo, criptos que explodiram. Para mim é chute. É, não, muitas vezes você não, não tem fundamento para aquilo explodir. Sim. E não tem nem onde buscar. Porque você vai pegar um projeto de uma cripto, você fala, nossa, ah, explodiu, ganhou 50%, você vai olhar um negócio super obscuro. Não acha nada, vai procurar equipe de desenvolvedores, é uns caras nada a ver, um lugar X. Então eu tenho muita desconfiança em relação a cripto que não seja aí Bitcoin e, e Ethereum. É aquelas que são criadas assim do nada e é, é, é tipo tokens, é isso? É, é claro que é assim, tem, tem alguns, por exemplo, tem alguns tokens que são da rede da Ethereum. Aí a gente pode até discutir a utilidade deles, mas tem muita coisa que não presta. Tem. Assim, eu diria que 99% e que some, né? é uhum. que somem e vão continuar sumindo porque é oferta e demanda. Se você tem muita oferta de uma coisa, como é no caso de, de altcoins, de criptomoedas, por uma questão de oferta e demanda, elas muitos desses projetos vão sumir. Então, moedas que no ciclo passado, em 2017, estavam em alta, tinha todo aquele, aquele hype. É, hoje ninguém fala mais, ninguém, ninguém quer mais saber. É que Abandonadas, é, né? E no próximo ciclo, porque não sei se você já ouviu falar aquela questão de ciclos, né? De não, quatro em quatro não. anos. Não. De quatro em quatro anos, existe um evento que reduz a recompensa dos mineradores, isso gera um choque na oferta e o mercado tende a entrar em ciclo de alta. Foi em 2013, 2017, 2021. É sempre, quase sempre respeita aí os uhum. quatro, quatro anos. E, e aí em relação a isso a gente pensa que no próximo, no próximo 2024, né? Porque o último evento desse foi 2020. Aí o preço ele ele sentiu em 2021 e em 2024 aí a gente vai ter Outro ciclo. Outro ciclo aí. E como aí. que funciona essa a questão da mineração? É uma curiosidade que eu sempre tive. Uhum. Eu não entendo muito bem. Para mim, tipo, eu, eu até sei explicar, mas eu não sei uhum. de onde vem. É, para a gente entender a mineração, primeiro a gente precisa pensar como funcionam os bancos. Então, quando a gente pensa assim, ah, como que funciona o Bitcoin? Como que, se não tem nenhum intermediário, como que se eu mandar Bitcoin para você? Como que o sistema sabe que vai para o seu endereço, que vai na quantidade certa, que eu não estou mandando mais do que o que eu tenho, esse tipo Sim. de informação. Como, como que, quem que vai verificar isso? E aí, fazendo um paralelo com o mercado tradicional, quem verifica isso são os funcionários do banco, através dos suas, das suas tecnologias, dos seus processos de auditoria, das suas operações internas. Uhum. Operações bastante. Frágeis, diga-se de passagem, porque por ter interferência humana, por ser centralizado, muitas dessas variáveis podem ser manipuladas. E você, mais do que ninguém, sabe disso, né? Eu Exato, eu trabalhei em banco. em banco e assim, era e eu vi ali de perto as fragilidades do sistema. Foi aí que eu comecei a me despertar para o Bitcoin. Porque eu olhava e falava, gente, não é possível que o negócio. as pessoas acreditam nisso, as pessoas enxergam aquilo como. Confiança, não, não, meu dinheiro tá no banco, tá seguro, mas quando você para, <laughs> você tá ali, acompanha passo a passo, você vê que tem muita coisa ali que eu eu não me sentiria segura. Sim. Então, esse é o, o, o ponto principal aqui: quem, quem mantém os bancos em funcionamento são os funcionários do banco, são pessoas. Da mesma forma, quem mantém o Bitcoin em funcionamento, quem garante a, a estabilidade, o funcionamento da rede. São os mineradores, são os participantes dessa rede. Então, como que funciona o, o processo de, de mineração? Qualquer pessoa pode é, se decidir a, se aventurar nessa atividade de minerar Bitcoin, que nada mais é do que. A mineração a gente, a gente pode resumir em três partes aqui: a primeira, a resolução da prova de trabalho, a segunda, a validação da transação. Então, validar que eu vou mandar Bitcoin para você e vai chegar no endereço certo, tudo certinho. E a terceira recompensa em bitcoins e em taxas de transação. Então, mineração, esses três passos. E qualquer uhum. pessoa pode fazer isso, claro que aí é comprando equipamentos específicos. Né? Hoje em dia, com o tamanho da rede, não dá para fazer de um computador comum. Eu, pelo menos, não conheço, ninguém que faz, nunca fiz dessa forma. Nunca uhum. nem minerei bitcoin, mas eu, eu <laughs> Era entendo. a próxima pergunta. É, então, não, isso, isso eu nunca fiz. É, mas precisa de um custo inicial de uhum. energia. Depois, esse minerador, ele valida a transação. Na verdade, é um conjunto, tem um consenso. Uhum. Hoje, o nível de adoção que o Bitcoin tem, assim, o consenso, ele, ele abrange muitos países, muitas pessoas em muitos lugares. Então, todo esse consenso, ele acaba validando ali aquela, aquela operação. Né? Claro que aí depende do... Tem um cálculo matemático que é feito para que vai para cada um, né? não é que toda a rede vai fazer isso. Legal. Esse, esse tempo de validação da, da transação leva em média 10 minutos. Por isso que, se eu mandar Bitcoin para você, isso vai levar em média 10 minutos para você receber, porque é o tempo que os participantes da rede estão validando. E aí, por fim, por que, que alguém faria isso? Né? Por que alguém acordaria e falaria, ah, eu vou minerar Bitcoin? Porque você tem uma recompensa. Em bitcoins e das taxas de transação. Então existe um incentivo econômico é, para isso. E é importante também aqui falar que a mineração ela é mais comum em países que têm que a energia, o custo energético é menor, porque os equipamentos puxam muita energia. Então, no Brasil, por exemplo, eu todos os cálculos que eu já vi praticamente não compensa você mineral. O que você vai gastar de energia, de luz, hum. não vai compensar o retorno. Mas tem alguns países que, que compensa mais. Legal, que é bacana. Deixa eu ver aqui ó, o, é, o pessoal perguntando. É, como você faz para avaliar uma cripto a parâmetros definidos? Gente, então, assim, como eu falei, tudo que não for Bitcoin e Ethereum, já olhe com desconfiança, já entenda que é meramente especulação. Eu tenho uma visão muito crítica ao mercado cripto nesse sentido, mas muito crítica, porque eu sei que eu poderia ganhar muito mais dinheiro se eu prometesse uma altcoin que ia bombar e enfim. E é o que mais tem hoje, É o né? que mais tem. Um só monte que, de promessa aqui. É, esse tipo de discurso não tem nada a ver comigo. Eu, assim, não tem. Porque eu, eu tenho toda uma tese embasada para se resumir esse discurso tão, tão vazio, né? De, de promessa de ganhos. Então, tudo que não for Bitcoin e Ethereum já é digno de desconfiança. Por isso que eu também não acredito na diversificação em criptomoedas. Para mim, não, não, é a mesma, não é a mesma lógica do mercado de ações que você tem... Setores diferentes em um determinado setor ele pode performar melhor em relação ao outro, ou um determinado investimento. Enfim, a diversificação do investimento tradicional ela não se aplica ao mercado cripto porque é muito difícil você traçar qualquer correlação. De não, mas eu vou eu descobri uma cripto que é descorrelacionada ao Bitcoin. Isso não existe. O que vai existir ali é mera especulação de mercado porque na prática. O Bitcoin é que manda no mercado. Se Sim. ele sobe muito, vai acompanhar, inclusive um monte de shitcoin também. É, e se ele cai muito, muitas outras vão cair também. Então, é, eu eu tenho esse, essa, essa postura muito defensiva em relação à cripto. Mas é claro, é, para quem está começando, para quem tem essa curiosidade, ah, mas, né? Porque eu para eu descartar é, essas altcoins, essas coisas, é eu estudei, eu não iria, não iria criticar algo que eu não estudei. E aí, como forma de estudo, eu diria que algumas perguntas precisam ser feitas. Então, o primeiro ponto é o que essa qual o propósito dessa criptomoeda, então se ela tem alguma utilidade. Segundo, se existe alguma outra que faz o que ela propõe, normalmente Ethereum faz quase tudo, por isso que eu falei que Ethereum é imbatível, não dá para você ser... Né, concorrer uhum. com a rede da Ethereum, mesma coisa como concorrer com o Bitcoin, não, não tem como. É, essa é a segunda pergunta. A terceira pergunta é se tem se ela é centralizada, se essa cripto tem alguma forma, tem uma empresa por trás ou uma equipe de desenvolvedores, no caso a BNB, o token uhum. BNB da Binance, que tem aí essa questão da, dessa, dessa, do, do token da Binance e da, da centralização. Então, eu diria que são, são essas perguntas assim que, que as pessoas devem devem fazer. E aí tem, também tem uma questão que isso também então, é muito característico do, do, do mercado cripto, que é essa, é, essa questão de, das pessoas procurarem informações, então, ah, beleza, eu fiquei curioso, porque está todo mundo falando, só que não acha. Por que, que não acha? Porque o negócio é obscuro, porque... Totalmente. Porque quem criou, às vezes, não quer que você ache, entendeu? Quer justamente que o negócio seja o mais obscuro possível, para dar golpe nas pessoas, ou enganar, ou prometer lucros extraordinários, essas coisas. Quando todas. você vê aquelas notícias, né? Que é, o cara sumiu o dinheiro. É, todo mundo. Exatamente. Eu acho que um, um ponto aqui, da... que até também tiro do, do livro Antifrágil, que é a centralização, ela é uma fragilidade. Ela sempre é uma fragilidade. Porque você não tem. Uma outra opção. Então Sim. se você tem uma cripto que é centralizada numa equipe, numa empresa, você tem uma fragilidade aí. Se aquela empresa, por exemplo, até o caso da BNB, se o CEO lá da BNB, o CZ, decidir abandonar o barco um dia, e aí, o que vai acontecer com essa moeda? Entendi. É risco de dizer que vai morrer. Que quem é que vai sustentar? Quem é que vai segurar o barco? Então, centralização é igual a fragilidade, isso em tudo na vida. Até em relação ao Banco Central, né? Banco Central, uhum. essa ideia de centralizar a economia, de planejar a economia para mim é pura fragilidade, é. Não, não tem como isso dar certo. E como que você vê o eu imagino, né, o futuro de Bitcoin o cripto no geral versus política, governo? Porque eu acredito que ainda vai existir essa essa briga, né? Uhum. Do governo querer intervir eu acredito que é um pouco difícil. Uhum. Mas como que você vê essa situação no futuro? Essa é muito boa essa pergunta, porque é um tema muito discutido, principalmente 2021, 2022, por conta primeiro do banimento da China em relação ao Bitcoin, depois aí o Salvador reconheceu como moeda oficial. Eu acredito assim, num primeiro momento, o governo vai achar que consegue banir o Bitcoin, só que é impossível, não tem como, porque banir o Bitcoin é o mesmo que banir a internet. Então, não tem. O governo pode banir, pode impedir as empresas que estão relacionadas ao mercado cripto. Então, de repente, bloquear uma exchange, bloquear alguma coisa desse tipo, né? Só que também seria burro fazendo isso, porque ele vai destruir de, de empregos, de trabalho, de pessoas que trabalham com isso. Sim. Na minha visão, não seria uma, uma atitude politicamente aceitável. Esse é o primeiro ponto, e o segundo ponto é, é o reconhecimento de que não tem o que fazer, porque o Bitcoin não tem um, um governo, uma entidade por trás, então, se ele for banido em um lugar, vai ter outro vai lugar que vai sustentar rolando. a rede. É, o máximo que vai acontecer, que nem aconteceu lá na China. É do. De repente, a mineração é banida e tem aquela que é interrompida, né, o processo de mineração diminui o poder computacional, mas a rede se autorregula autorregula, os mineradores trocam as suas operações de lugar, vão para outros lugares, enfim e aí se restabelece. Então, o governo não, não tem como, como fazer qualquer coisa diante disso, né? Tem Sem a... saída. É, não, não tem. Então, na minha, todas as tentativas são inúteis, não, não tem absolutamente nada que, que ele possa fazer. E tem até uma, uma frase do, do livro do Fernando Urshi que é muito verdade que ele fala que a separação do estado com o dinheiro ela não será política, mas tecnológica, ou seja, né, na verdade tem até um livro do Hayek, a desestatização do dinheiro, enfim, dá para a gente discutir essa questão do estado, ter o controle da moeda, como eu falei, não tem como falar de Bitcoin sem o viés austríaco, sem o viés de liberdade, porque essa é a base do, do Bitcoin. Então, quando a gente fala assim de, é, de governos banindo, é, essa separação vai ser natural. Para mim, vai chegar um momento que assim o governo vai entender que ele não pode fazer nada. E aí, ele não podendo fazer nada, o que a gente teria? Seria aí um, uma, uma volta ao padrão ouro, algo parecido com isso. Tem até um livro que chama o Padrão Bitcoin, que ele traz o, como seria o mundo sob moeda forte, sobre Meu. o padrão Bitcoin. Até porque o, padrão, o fim do padrão ouro foi sem dúvida a pior decisão política monetária na história, né? Um mundo, depois de 71, aí o um mundo desandou em muitos sentidos. Mas eu imagino dessa forma: assim, no futuro o que a gente vai ter. É um padrão ouro, só que padrão Bitcoin em função da tecnologia, mas isso vai levar muito tempo, Sim. assim. Ainda estou falando aqui, sei lá, 100 anos, 200 anos. Eu não, não consigo dizer exatamente, mas com certeza é algo mais assim de, de longo prazo. Legal. A sua visão de longo prazo, como pelo menos eu tenho uma visão de longo prazo nas ações de que qualquer notícia política, econômica, é se eu tô pensando no longo prazo, eu não me importo muito com aquilo, desde que os fundamentos uhum. não se percam. É, como que você vê isso na questão do Bitcoin? Porque a gente viu bastante, por exemplo, Elon Musk falando alguma coisa, Bitcoin. Uhum. Dá uma que a esticada volta, enfim. Como que você vê isso no Bitcoin, no mercado de Bitcoin? Ah, essa questão de Elon Musk falar... Até aí o Bolsonaro fala alguma coisa, Sim. Petrobras ou a Bolsa também é. reage. Claro que numa intensidade muito menor, menor, né? Porque é uma característica do ativo ser volátil. É, então, e é a mesma coisa, né? Pronunciamento, sei lá, do FED, coisas assim, acabam impactando a Bolsa Americana, que impacta outros mercados, enfim. Então, esses ruídos de curto prazo sempre vão acontecer em, em qualquer mercado. Então, para mim é muito mais uma questão de separar o que é ruído o que é sinal. Legal. E aí, o, o que é sinal, na minha visão, é justamente o, o, o topo de ciclo, né, o, algo, algo que a gente tem aí, de repente, um momento de realizar uma venda, de fazer algo do tipo. Que aí a gente consegue estudar através de dados on-chain, que é Legal. muito específico aí de, de Bitcoin. Bacana. Dá para entender: tipo, ah, agora o mercado está muito sobreprecificado, vou reduzir uma parte, vou. De repente, deixar um pouco ali em stablecoin só para a transição. Stablecoins são as moedas tipo SDT, que elas têm paridade com o dólar, na verdade, é tipo um passivo criptográfico, normalmente centralizados em empresas. No caso Legal. da USDT, é centralizado na Tether, e elas servem aí de par de negociação para as demais Legal. criptos. Existe algum fundamento, acho que, no, no Bitcoin que você enxergaria que, se acontecesse, você ficaria preocupada? por exemplo, sei lá, algo que impactaria diretamente numa ação que fosse de fundamento ali, que o investidor tradicional está acostumado, a, ah, não, eu vou sair dessa posição porque é isso que aconteceu. Uhum. Alguma coisa assim impactaria sua visão no Bitcoin? No longo prazo. Você no longo diz, prazo. Olha, tem até uma frase do livro Padrão Bitcoin que é até profunda, que ele fala assim que a única forma de matar o Bitcoin, de torná-lo inválido é se ele for inútil, se ele se tornar inútil. Só que, como que você torna uma coisa inútil que já é útil em muitos lugares, anos. em muitos países, por muitas pessoas, num nível de adoção que não dá para explicar? Então, e aí depois ele até fala que as forças do Bitcoin, as propriedades do Bitcoin são como as forças da natureza, que devem ser vividas e não alteradas. Então. É, o Bitcoin vai continuar lá existindo. E, assim, eu eu estudo a tese há um bom tempo. Até hoje eu não vi nada, nenhuma objeção que eu falei: não, realmente acho que isso daí não vai dar certo. Legal. Porque, na minha visão de longo prazo, o caminho é esse é o único caminho. Só que, claro, que no, no curto e médio prazo acontecem os ciclos, as correções. Não é, não é uma linha reta perfeito né? Uhum. Mas no longo prazo eu, eu não vejo. Como, como pode dar errado? Legal, bacana. Deixa eu ver que mais estão. Tá, tá tendo umas perguntas aqui, ó. É, como você explica a diferença de preço em das diferentes exchanges? Pergunta do Lucas. Então, Lucas, olha só a questão de, de preço do Bitcoin, justamente por não ter uma entidade ali que centraliza. O preço do Bitcoin, não falo nem de exchange, não, tá? O preço ali negociado, ele muda de lugar para lugar. Então, o que a Eu gente tem, disso. muda. Então, hum. assim, é pouco, né? A gente usa aí um padrão, uma faixa, mas mais muda. Tanto que teve um caso bem interessante na Nigéria que o governo baniu o Bitcoin. Só que aí, assim, né? Todo mundo ficou curioso, falou, mas que, que, que tem nisso daí que, que, tão, que tão bonito. Alguma coisa importante deve ter, né? E aí o preço subiu, eu não lembro para quanto, mas subiu tipo assim, uns 20% em relação ao resto do mundo, então essa diferença que vai ter é, na, nas exchanges também vai depender de, de taxa de exchange, enfim. Mas ele muda localmente de lugar para lugar. A gente não tem. Como não tem uma entidade ali que centraliza, também não tem um preço universal. Sempre vai ter, pelo menos, uma, uma diferencinha. Uma diferencinha ali. Isso. Legal, Sempre não sabia. Sempre Isso aí. O que mais? Acho que a gente. Deixa eu ver, mais alguma. Ah, e só, só complementando esse lance da, da Nigéria, eu acho. É aí que a gente vê, né, que o governo não, não pode banir o negócio. Beleza? Não consegue se, controlar. Se tentar banir, o que, que vai acontecer? As pessoas vão conseguir ainda transitar peer-to-peer. -peer. Então, ah, beleza, o governo baniu, isso daí não pode, é crime e tal. Tá, mas se eu tiver a minha carteira e eu mandar para o seu endereço, não passa por nenhum governo, por nenhum banco, né? Quem que vai saber? E foi justamente isso que aconteceu na Nigéria então não tem como assim, você tentar banir ele cresce ainda mais, porque ele gera ele desperta o interesse das pessoas, ninguém vai banir algo que não tem poder Sim. e aí o, o Estado é óbvio se sentindo ameaçado né, de perder o, o controle da, uhum. da moeda óbvio que vai encarar o Bitcoin como uma ameaça assim, sem, sem dúvidas, ou não né ou pode ser que chegue um determinado momento que eles entendam que realmente não tem o que fazer e aí vai acabar cedendo, vai acabar até abraçando a tecnologia, como é o caso de El Salvador. El Salvador foi o primeiro país a reconhecer como moeda oficial, e eu enxerguei muito isso, esse... eu até estive lá, uhum. e eu enxerguei esse movimento, que as tentativas são inúteis, pode fazer o que for. É, é muito, mais, muito melhor abraçar e tirar proveito daquilo, como El Salvador está tirando, até atraindo turistas do mundo todo para lá, ah, como eu mas não tem se você tentar banir uma coisa vai perder inevitavelmente. E como você vê os bancos sabe? os bancos eles vão abraçar essa ideia também? Sim, apesar de é, das pessoas que são assim muito pró Bitcoin serem a princípio contra os bancos criticarem os bancos e eu tenho muitas críticas em relação ao sistema financeiro tradicional, mas apesar disso, eu não acho que os bancos vão acabar porque aqui a gente entra no, até numa discussão que muitas pessoas não vão querer guardar suas próprias moedas, as suas próprias chaves, simplesmente não, não vão fazer questão dessa responsabilidade, dessa liberdade que tem. Então vão preferir deixar na mão de um terceiro. Então, no futuro, como que eu vejo, esses bancos eles provavelmente vão, devem criar algum sistema de custódia, para a pessoa deixar nesses bancos, aí a gente teria algo muito parecido com o que foi o padrão ouro. Você uhum. deixa lá o, o ouro, né, no, no caso no banco, ele te dá uma espécie de recibo, mais lastreado naquela quantidade. Isso Sim. foi a época do padrão ouro, grande padrão ouro. E aí hoje, em relação ao Bitcoin, eu, eu imagino que aconteceria algo parecido com isso. Então os bancos não vão deixar de existir. Eles é, é até melhor que eles tirem proveito disso. Cobrando pelos serviços de custódia, Sim. lucrando em cima do Bitcoin, do que se revoltando, enfim. Então eu, eu enxergo isso, para mim não vai acabar, é, e eles tendência que continuem abraçando cada vez mais. Vários bancos Legal. até falaram né, sobre até o próprio Citibank que começou a falar sobre tecnologia blockchain, esse tipo de coisa. Acho então, que é o futuro, né? Tem, é, tá não tem como evitar. Exatamente. Exato. Acho que a gente podia finalizar no urânio. É, vamos. Não, beleza. <laughs> Quais são os, os pontos? Cara, aí? é todas. <laughs> acho que podia, poderia dar uma passada rápida sobre o seu conhecimento, uhum. a sua tese né, do, do, do urânio, que eu acompanho bastante. Às vezes até pergunto ali, mas, enfim, acho que só para dar uma pincelada uma rápida disso. <laughs> Bom, é, quando a gente fala de urânio, a gente fala de energia nuclear. E aí, quando a gente fala de energia nuclear, aqui é um assunto polêmico, Sim. porque porque polêmico, né? Por conta de tudo que já aconteceu na história, até citando o acidente de Chernobyl, que foi um desastre em muito, muitos aspectos. Então, só que se a gente parar para pensar até do ponto de vista de engenharia, o urânio ele acaba sendo uma solução. Muito promissora para a crise energética que a gente tem, principalmente na Europa. Por quê? Porque, diferente de outras formas de energia, por exemplo, é, energia solar, energia eólica, que são ditas como limpas, essas formas de energia elas acabam ocupando um espaço muito grande. Então, tipo assim, você vai construir uma energia, sei lá, energia eólica, você tem que botar um monte de pá, tem que dedicar um terreno todo para isso. Que é grande, dia. né? É enorme, e, for, e fora também a, a dependência do fator externo. Porque se não ventar, ou se não chover, ou se não fazer sol, você não gera energia, pelo menos, pelo menos diminui a eficiência ali do, do processo. E o urânio, ele tem essa vantagem, porque primeiro, ele não precisa de uma fonte externa, óbvio, precisa de processo operacional, enriquecimento e tal. E também ele é considerado uma energia limpa, porque o processo de obtenção de energia a partir de urano não libera gases do efeito estufa. Então é uma energia assim, não tem esses... é um processo que não é uma queima de fato que acontece, ele não é uma combustão. É uma fissão nuclear, Aí, são dois conceitos de, de, de química, né? É a combustão e a fissão nuclear. E fora que, assim, ele tem uma equivalência energética muito grande. Então, uma pastilhinha, assim, de urânio que você coloca num reator, ela é equivalente a, sei lá, tantos quilos, toneladas de carvão. Caraca. Então, só por, você ganha muito espaço. Você tem uma usina nuclear, você tem muito espaço ali e ganha. Então, essa essa aqui é a, a tese a favor da, da energia nuclear, que eu, inclusive, sou, sou super... Eu sou engenheira química de, de formação, então... <laughs> gosto muito dessa parte de engenharia, é, mas é falando como investimento, né? Como uhum. ponto de vista de investimento, hoje a gente tem uma situação de crise mundial, crise energética, e o, o no caso do urânio tem uma relação aí de oferta e demanda interessante, porque a demanda está aumentando, a demanda por energia nuclear aumentando a China construindo reatores Rússia vários países assim até abraçando a energia nuclear finalmente revertendo essa essa narrativa de Chernobyl de tudo que aconteceu acho que ainda vai demorar um tempo para que as pessoas realmente defendam a energia nuclear mas é já é um começo né para falar sobre é. então do lado da da demanda a gente tem isso o aumento de demanda e do lado da oferta você não consegue Produzir urânio suficientemente rápido para dar conta dessa demanda, porque o, você ter urânio, você ter urânio ali disponível é muito complicado, é muito assim você tem que fazer tem um processo todo de mineradora, de ativação, de mineradora, de enriquecimento, de segurança, energia, logística. Então ter obter urânio não é tão simples. E aí, esse é o, o ponto da tese, né? Se você tem uma demanda que, que cresce, que sobe e uma oferta praticamente fixa, o mercado tende a se ajustar no preço. É por isso que a gente tem urânio aí disparando. Hoje mesmo eu olhei a, algumas ações de, de urânio nos Estados Unidos subindo 10%, 12%. E na minha visão, ainda é só o começo. A gente está no começo de um grande ciclo de alta de urânio. E de ativos que, te, que tem relação com o urânio hoje, né? E aí, falando de ativos, né? Falo principalmente no exterior, porque aqui no Brasil, infelizmente, aqui no Brasil a gente tem, tem reserva de urânio natural, mas não, não desenvolve, não usa. Não é né? explorado? Não, Caraca. não é, não é. Se eu não me engano, o Brasil tá num ranking de não lembro qual lugar, mas assim, tem muita reserva, só que aqui. Como tudo aqui a gente é atrasado, né? Vamos combinar que tudo aqui é lento, demorado, tudo <laughs> tem um estado, tem cartório, tem isso, sair né? Isso aí é uma pena, porque poderia, assim, fazer muito dinheiro com isso e ter negócios aí a favor da energia nuclear. Legal. Mas então essa é a tese, assim, de, de investimento de, de urânio. Legal, bacana, tô de bola. Beleza, falou do cartório esses dias no Instagram. Daí, tanta risada. Ah, eu odeio cartório. Não cartório é um atraso de vida. Que que cartório produz para sociedade? Gente, sério, produz o que? Papel, burocracia, tempo. Não produz mais nada. Eu, é um absurdo. sabe, Sim. Tipo, eu, eu fui pegar meu diploma na faculdade. Tinha que imprimir um formulário e me reconhecer em cartório para pedir para outra pessoa buscar para mim. É chato é o Estado atrapalhando a nossa vida. Eu, eu acho um absurdo ter cartório. Não, é uma coisa que não produz nada. Assim, é só para enriquecer ali, dono de cartório. Sim. Que é óbvio que você acaba se beneficiando aí com, com o sistema, né? Exatamente. Deixa eu ver. É, criação de moedas digitais controladas pelos governos e as consequências consequ, consequências disso nas criptos. Lucas, eu não sei se você está falando aqui do, do real, digital, em termos de tecnologias blockchain aí para né, as moedas do governo. Eu acho muito difícil que isso aconteça, que isso realmente saia do papel, porque a blockchain em si ela é transparente em tudo que acontece. Então, se tratando de Brasil eu acho que os políticos de forma geral não vão querer essa transparência até porque eles fazem muitas coisas obscuras muitas coisas ali né, encontrando os caminhos ali que não são claros para a gente não é prova disso não, é o nosso sistema tributário a gente paga imposto em nem sabe para que que é. Eu não sei. Essa parte de, de contador, de declaração eu eu terceirizo tudo, porque eu, eu não sei e eu não tenho paciência para aprender, porque mim é um absurdo a complexidade do nosso sistema. Tudo aqui é difícil e complexo, enfim. E aí, quanto mais complexidade tem, melhor os caminhos ali, né? Para eles se esquivarem e tal. Então, eu não acho que isso vai sair do papel assim. Tão cedo, porque é um nível de transparência, assim como fazendo um paralelo com o Bitcoin, o um nível de transparência: qualquer pessoa pode, pode ver as transações ali, pode ver quantos Bitcoins já foram minerados, algo que, me, na minha visão, não seria interessante para o Estado, para os governos. Então, eu não acho que vai acontecer não, tão meu. cedo. Gente, estamos aqui já 42. 42 minutos, ó, só precisa comentar aqui do cupom de desconto, né? Elise marcou aqui cupom de desconto para clientes da IHub eu na também. série Cripto da Levante. Ó, o Lucas Maravilha, excelente conteúdo. Obrigada, obrigada eu pela, pela participação, a gente fica, fica feliz aqui. Bom, gente, então o, o cupom é iHub.investimentos. Investimentos Investimentos isso. com essa com no final, isso. ganha 50% de desconto. Isso aí. Então, acho que era É isso. É isso, né? Obrigada Show. pela pela vinda aqui na, <laughs> na Levante. Obrigada a vocês também que estão assistindo a gente, pessoal. Obrigado, foi um prazer. Valeu. Valeu.